Começou agora de manhã, por exemplo, a primeira etapa de vendas do Rock in Rio 2015. Pode gastar um pouquinho ali nos ingressos. Pois é, quem quiser garantir um lugar no evento pode comprar o Rock in Rio Card, que mais tarde, então, vai poder ser trocado por qualquer data do festival que acontece em setembro do ano que vem no Rio de Janeiro. Lembrando que ao todo são 100 mil cartões. Pois é, nessa segunda-feira os organizadores anunciaram aí mais uma atração do Palco Mundo. É essa aí que você está vendo, a banda americana System of a Down. A banda se junta, então, a cantora pop Katy Perry e ao cantor de R&B John Legend, já confirmados anteriormente.